Salve, salve turma! Sejam todos muito bem-vindos, Felipe Rocha, por aqui. Antes de entregar o conteúdo para você, eu tenho um rápido recado. Estão abertas as nossas vagas para o Census Script. E a partir de R$ 97,90 por mês, você pode ter acesso às nossas operações de curto, médio e longo prazo, seja através do Mercado à Vista ou através dos mercados futuros. Você também vai ter acesso à minha carteira de investimento para longo prazo, bem como a carteira mais exponencial que a gente começou a montar neste ano de 2024. Além de tudo isso que eu te falei, você também vai ter acesso a mentorias exclusivas diretamente comigo e com toda a nossa equipe. Então, se quiser participar do Census Script, o link está fixado na descrição ou escaneando esse QR Code aqui. E é claro que, antes de começar realmente esse vídeo, eu vou deixar a nossa advertência de responsabilidade e te dizer que o nosso maior objetivo é é te passar informação. Por isso, antes de tomar qualquer decisão de compra ou de venda, é essencial que você faça o seu próprio estudo. Provavelmente, o próximo grande gatilho de disparo do mercado será a mudança das taxas de juros norte-americana, na minha opinião, tá? Temos alguns detalhes que são importantes para a gente mensurar os últimos movimentos do mercado. Se a gente avaliar o mercado de outubro para frente, nós fomos uh, vivenciando movimentos de hype do mercado em cima de alguns pontos que foram atribuídos a coisas ou fatores macroeconômicos que estão ligados ao cenário do todo, né, da economia, ou a cenários, digamos que criptoeconômicos, cenários que trouxeram a proposta bullish para dentro do mercado. É importante que você entenda isso, por quê? Seja para novos participantes ou para participantes que começaram a estruturar uma carteira de longo prazo já há algum tempo, mas ainda dentro de um ciclo, a maioria das pessoas acaba tendo uma perspectiva de que o mercado ele precisa subir e somente subir. O mercado ele se move por ondas. E essas ondas pela qual o mercado se move, é importante que você entenda que ela está predisposta à oscilação em cima de outros Uh, movimentos, uh, digamos que maiores. Por quê? Mercado criptográfico, mercado das criptomoedas, ainda em relação ao mercado global, é um mercado extremamente pequeno. Existem empresas, só para você ter noção, que elas valem mais do que o mercado cripto inteiro. Então, diante disso, entenda também que se a gente não, não, não souber os gatilhos que podem disparar movimentos de alta no mercado, ou gatilhos que podem disparar movimento de baixa no mercado, a gente vai tomar decisões que podem acabar gerando frustração. Exemplo: tu compra em cima de um movimento de alta. Vem ali, tu compra no meio desse movimento de alta e vem ali um gatilho que dispara e faz com que esse mercado se trave por um tempo ou corrija por um tempo. Por conta de pensar ou olhar somente para uma criptomoeda e não olhar o cenário todo, você acaba tomando uma decisão equivocada. Então, o meu papel aqui é obviamente acender um alerta para você a respeito disso. Neste exato momento, nós vivenciamos é, em, durante quase um ano alguns pontos bem interessantes. Se você avaliar em quase dois anos, em quase dois anos, na verdade, ou seja, de dezembro de 2022, o Bitcoin sai de sua região de fundo, que foi aproximadamente 16 mil dólares e foi até 73 mil, constatado agora há pouco em março. Entenda. O Bitcoin ele não saiu numa disparada de uma única tipo em uma semana só e as, e as semanas posteriores só de alta. Teve um momento que a gente subiu, teve um momento que a gente corrigiu, teve um momento que a gente acumulou. Entenda: a alta, a correção e a distribuição ou a acumulação. Elas existem para que o mercado ele reajuste e equilibre os seus preços. Ponto. Para o cenário atual do mercado cripto, nós estamos vivenciando um momento onde, no cenário, no aspecto intermediário, ou seja, no intervalo de uma média de tempos específicas, principalmente para tempos gráficos maiores, como o semanal, gráficos de três dias, gráfico é, que estão ali acima do diário, mas abaixo de uma semana, você vai ver que o mercado ele está se movendo lateralmente. Ponto. A partir desse princípio, nós precisamos entender a correlação do que faz esse mercado estar fazendo esse movimento. Vamos lá. De outubro para frente, o mercado ele dispara. Ele sai de uma acumulação na faixa de 26 mil, 27 mil dólares e faz um movimento até próximo dos 34 a 40 mil dólares. Por que esse movimento acontece? Foi uma narrativa bullish uma narrativa de alta em cima da possibilidade de aprovação de ETFs. Esses ETFs eles vieram ser aprovados tempos depois, lá em basicamente janeiro, 11 de janeiro de 2024. Esses ETFs são aprovados. Na aprovação, o Bitcoin ele dá uma disparada, ele tem um gatilho que leva ele até 48 mil dólares. Depois, ele corrige aos 38 mil, se equilibra na faixa de 40 a 45 mil dólares, sempre com fechamentos semanais nessa região. E logo depois, nós temos uma nova explosão do mercado que tira esse valor da faixa de quase 45 mil dólares e leva ele para quase 74 mil dólares, que é o topo histórico do Bitcoin até esse exato momento. Qual foi o gatilho que desencadeou esse novo movimento? Na minha opinião, uma correlação de uma mistura em acumulação dos ETFs de Bitcoin junto também com uma. Possibilidade da gente ver uma grande, um grande salto em cima do halving do, do, do Bitcoin. Para quem não sabe, halving é a mudança da recompensa do Bitcoin por bloco minerado pela metade. Não é o supply do Bitcoin sendo. Caído ou quebrado ou diluído pela metade. E a gente tem 20 milhões de bitcoins em circulação. Vamos agora para 10 milhões. Não, não é isso. A cada bloco que é minerado a uma média de 10 minutos, se dava uma recompensa de 6,25 bitcoins para quem descobrisse, para quem resolvesse o problema matemático que é, é digamos que, proposto para os mineradores para que eles possam, digamos que, minerar esse bloco. Então, agora a gente sai de 6,25 para e meio bitcoins. Então como a gente teve esse reajuste antes desse reajuste a sardinhagem ou os investidores de curto prazo começaram a acumular muito Bitcoin, fazendo com que a demanda pelo preço, perdão, fazendo com que o preço aumentasse por causa da demanda. E como a gente viu esse mercado explodir muito forte, o mercado sobe, vem então o halving. E depois do halving do Bitcoin, que acontece cerca de um mês depois do topo histórico, a gente viu o mercado não somente fazer uma distribuição, mas também, abre aspas, uma correção para o topo histórico, onde a gente viu justamente esses acumuladores de curto prazo se disposicionando e agora se disposicionando no prejuízo. E isso é muito importante entender, porque um, o mercado ele vem de um princípio econômico que é da oferta versus a demanda. Entenda, a oferta agora do Bitcoin, ela cai pela metade, e é natural que sempre que a oferta que ela cai pela metade, os mineiros, as pessoas que estão dando força para a rede Bitcoin, ela eles normalmente vão fazer venda. E por que eles vão fazer venda? Porque eles têm um custo para manter a produção, para que eles possam manter o trabalho dele E esse custo produtivo, ele é muito alto. Então é natural que pós-Halving, a gente veja mineiros vendendo. A força dos mineradores dentro das últimas duas semanas, que já faz aí quase que um mês depois do Halving, começou a cair. Então, isso aqui é um cenário interessante. Só que a gente viu agora também a galera que se posicionou acima dos 65 mil, até próximo do topo histórico, também que são os detentores de curto prazo, né? avaliando inclusive para quase todo mundo que acumulou depois dos 45 a próximo dos 70 e tantos mil dólares, a gente viu muita gente vendendo Bitcoin agora, dos detentores de curto prazo. E esses detentores de curto prazo estão entregando esse dinheiro para os posicionados de longo prazo. Então, diante desse ponto, a partir dessa perspectiva, é natural que a gente veja, óbvio, mercado também fazendo um movimento. Abre aspas, de baixa no curto prazo, que é o que está acontecendo, e de acumulação a médio prazo, que também é o que está acontecendo. Qual seria o próximo gatilho e por que essa semana é tão importante? Nessa semana, né, basicamente, aí no dia 13 e 14, temos dados de inflação... É, perdão, no dia 14 e 15, temos dados de inflação norte-americana saindo. Vamos avaliar agora, então, o cenário do Bitcoin. Bom, eu começo a, a, a avaliar aqui sobre a região... Perdão, sobre o cenário semanal. Primeiro ponto que eu quero debater aqui com vocês ou apresentar aqui para vocês... É o seguinte, nós temos uma linha de tendência de baixa no gráfico diário. Essa linha de tendência de baixa está clara para vocês. Concorda comigo? Né? Se você pegar aqui uma seta. Você pega aqui essa setinha. Você vai ver que essa seta ela aponta para baixo. Concorda comigo? Sim. Ok. Entenda que nós temos uma região de fundo, e essa região de fundo está demarcada aqui hoje na faixa dos 60 mil dólares. Para ser mais preciso, os pontos onde o preço mais bateu, que seria, neste caso, a, lei, a região de consolidação desse fundo, aponta para 60 mil e 500 dólares. Pequenas fugas nos 59 mil, pequenas fugas nos 60 mil, mais de uma média de 60.500 mil e dólares. Nós temos aqui, vou falar em fuga, essa fuga de liquidez aqui, que inclusive foi disparada através de um outro gatilho, que foi tensão no Oriente Médio, com Israel versus Irã. Né? A gente tem a, a intensificação dessa tensão lá no Oriente Médio, e o mercado, como eu disse, ele é movido por gatilhos. Esse gatilho geopolítico trouxe né, uma intensificação um medo em cima dos investidores fazendo com que eles despejassem a marcação de mercado vendessem ok rejeição ao fundo eu destaco então agora esse, essa região aqui vou ser prático na minha opinião é muito difícil que esse valor aqui ele seja alcançado se ele for alcançado para mim é uma promoção extremamente importante para o cenário atual do bitcoin que região é essa? 54, a gente poderia até botar um pouquinho mais embaixo, 53 mil dólares aproximadamente, mas de 54 a 57 mil dólares. Se acontecer do Bitcoin oscilar nessa região, eu pretendo aproveitar, caso tenha caixa daqui para lá. Tem uma outra região, e essa outra região também para mim é pouquíssimo provável dela ser alcançada, que é uh, a região dos... Da faixa ali dos 50 a 52 mil dólares. Essa aqui é uma região onde muitos players esperam aí movimento uh, do BTC. Eu, particularmente, acredito que essa região ela não deve ser buscada. Mas o que eu acredito não importa. O que eu acredito não importa. O fato é que é pouco provável que a gente veja oscilação na zona dos 50 mil. Essa zona vai de 50 mil. Aí eu vou arredondar, que é o topo aqui desse canal, tá? de 50 a 53 mil dólares. Tá? Então perceba, nós temos três regiões que são extremamente importantes. A primeira região é essa região de liquidez do curto prazo aqui em cima de um suporte diário. Né? E toda vez que a gente está batendo nos 60 e tantos mil, 60 mil, 500, 61 mil dólares, rejeitamos e voltamos para cima. E toda vez que nós estamos, obviamente, batendo na linha de tendência de baixa, nós também estamos rejeitando essa aqui. É uma figura bullish, a figura que está sendo uh, formada agora. Vou pegar aqui nesse caso o triângulo. Nós temos então aqui o movimento, essa aqui é uma figurazinha bullish, tá? Onde poderemos ver esse rompimento do triângulo para cima. Antes desse rompimento é possível mais uma fuga de liquidez. O que seria essa fuga de liquidez? A gente busca topo, formata uma rápida queda aqui, buscamos o topo mais uma vez, vir buscar aqui, quem sabe, algo em torno de 55, 54 mil dólares antes do movimento genuíno de rompimento. Só que entenda, lembra dos gatilhos que eu falei? Se os dados, por exemplo, de inflação vierem positivos, não importa o que venham, mas se vierem positivos, pode ser que a gente já rompa isso aqui direto então por enquanto neste cenário é aguardar não adianta a gente prever futuro a gente trabalha em cima das possibilidades e com as possibilidades que aparecem obviamente nós montamos a nossa estratégia agora é aguardar essa definição se essa definição ela acontecer para cima ou para baixo temos para baixo duas regiões para mim que são muito importantes 50 a 57 mil dólares eu perdão 54 a 57 mil dólares penso que é essa região aqui de baixo ela é pouquíssimo provável de ser alcançada. Essa região aqui de baixo, na minha opinião, ela é pouquíssimo provável de ser alcançada. Não quer dizer que ela não possa ser alcançada, mas eu penso que ela seja muito difícil de ser buscada. Por quê? Primeiro, porque os ETFs, quase toda a sua região média de acumulação está dentro dessa faixa aqui, entre basicamente 54 a próximo dos 60 mil dólares. É o preço da maioria dos ETFs hoje. Ok. Visando o movimento atual, nós temos um cenário aí que pode ser que a gente engate um padrão bullish. Bom, turma, em termos de média de preço, a gente vai ter uma região muito importante. Eu botei aqui 58 mais mas deixa eu corrigir, é 68, tá? 68 mil. Essa região de 68 mil dólares é uma outra região onde o preço ele tende a bater e encontrar muita resistência. Vou mostrar isso aí para vocês, ok? Se essa região ela for quebrada, e muito provavelmente com a quebra dessa região a gente vai buscar topo histórico. Se o Bitcoin conseguir fechar diário acima dos 68 mil, é provável que a gente oscile até próximo dos 73, ok. Guarda esses detalhes, porque A gente não oscila acima dos 68 mil desde o dia 13 de abril. Há basicamente um mês a gente não oscila nessa região. Então, no tempo gráfico, em tempos gráficos mais baixos, você vai ver que nós temos uma acumulação nessa faixa de aproximadamente 65 mil. A gente rejeita 65 mil e rejeita de 60 mil. Um range de quase 10% para o Bitcoin. tá? Se a gente pegar esse intervalo de preço aqui, né? dá basicamente 16% para cima, se a gente pegar aqui esse range para baixo, dá aproximadamente 13% em termos de oscilação no preço do Bitcoin. Vá avaliando aí cenários de prazos curtos. Ok, falei sobre o Bitcoin no gráfico curto, agora a gente expande esse gráfico aqui, semanal. No gráfico semanal, eu quero que vocês entendam isso, e é por isso que eu contextualizei tudo que eu contextualizei, para você até este exato momento. Lembra que eu falei sobre os gatilhos e as regiões de preço? Entenda, desde quando nós começamos, é, eu vou ter que remover, pô, foi tão bom fazer esses desenhos, mas vou ter que remover agora. Desde quando a gente começou todos os movimentos que de... desde a região de fundo, né? Olha só. Perceba comigo, fundo semanal. Aí eu vou só colocar em cima de topo semanal da região de fundo. Esse aqui Concorda comigo que esse paviozinho aqui é o topo semanal? Ok. Aqui, ó, a gente tem um outro topo semanal. Opa. Um outro topo semanal. E eu vou colocar no pavio, que é a região de liquidez. Não é nem na consolidação, que é onde a região fecha. Perceba, ó, Abriu aqui, ó. Pô, voltou a buscar topo semanal do topo anterior? Perdão, quebrar topo semanal do topo anterior? Não. Concorda comigo? Né? Não quebrou. Aqui é o topo semanal. Aqui foi topo semanal, fundo semanal posterior. Voltou a buscar? Não, não voltou a buscar. Ok, massa. A gente tem então o um próximo movimento. Olha só, o fundo semanal se estabelece em cima do outro topo semanal. Aqui um cenário de acumulação. Olha só, desde que o Bitcoin rompe, nós temos aqui então um padrão que nos leva a basicamente um movimento de acumulação até o rompimento genuíno de um total de 30 barras. 30 semanas acumulando, tá? 30 semanas com o Bitcoin basicamente fazendo movimento lateral. Então, nós passamos ali, pô, não é uma gestação não, mas passamos o quê? Sete meses com o mercado andando de lado, guarda aí. Ok, Bitcoin então rompe. Perceba que depois do rompimento semanal do Bitcoin, quando foi que o Bitcoin buscou fundo? Aqui está o fundo, perdão, aqui está o topo do semanal anterior. Aqui está o fundo posterior e com uma liquidação. Aqui está o novo topo do semanal posterior. Não não buscou-se essa região. E essa região aqui é quase 49 mil dólares. Aqui é 48.500. Então, agora o Bitcoin começa a deixar muita liquidez para baixo. Começa a deixar muita liquidez para baixo. Cravando uma possibilidade de fundo em cima de um movimento que, na minha opinião, tende a ser um movimento catalisador ascendente, ou seja, um movimento que provavelmente virá para cima. Quando é que nós vamos voltar para cima? Pessoal, aí seria irresponsável se eu citar número aqui para vocês. Mas eu falei sobre as bases de preço. Base de preço do semanal, ou seja, onde o preço mais tocou nos, no, nos movimentos semanais. Está aqui, ó. Pouco acima dos 59 mil dólares. Vou pegar aqui por enquanto, tá seria ali 60 mil e 500 dólares. Tá? A gente tem algumas escapadas de liquidez, como eu falei. Da mesma forma que, se a gente pensar aqui em um intervalo onde o preço mais tocou, a gente poderia considerar essa parte aqui de 71 mil dólares. E lembra que eu falei dos 68 mil dólares? Uma região onde quase todas as semanas tocaram. Enquanto pode ser que a gente dure 30 semanas aqui, pode ser que a gente passe mais, sei lá, estamos a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 semanas. Só para confirmar aqui, perdão, uh, 10 barras. Estamos a 10 semanas com o mercado, por enquanto, fazendo o movimento de acumulação. 9 semanas em relação ao topo. Nesse momento, temos o próximo gatilho. E, na minha opinião, o próximo gatilho que pode disparar o movimento de alta seria uma mudança da política econômica. Essa mudança de política econômica, não precisamos que a taxa de juros ela baixe. Mas, se o Banco Central Norte-Americano, melhor, Jerome Powell, presidente do Banco Central Norte-Americano, começar a citar possibilidade de redução das taxas de juros, amanhã, 11 horas da manhã, temos discurso de Powell. Amanhã temos dados de inflação ao produtor, principalmente no setor de bens e serviços. Na quarta-feira temos índice de preço de inflação ao consumidor. Dependendo desses dados aqui, o mercado ele pode armar o um gatilho de alta ou não. É ou não. Então, é importante que nós estejamos atentos a esses gatilhos, tá bom? Fique então aí para vocês a minha Perspectiva a respeito do Bitcoin em intervalos intermediários. De coração, eu espero que você tenha gostado desse conteúdo. Se gostou, vê aí se já deixou o like, já está inscrito no nosso canal. E mais uma vez, eu te faço o convite para conhecer o nosso projeto Censuscript. link está aqui na descrição. Você vai ter acesso a esta plataforma. E agora você vai receber a indicação de dois conteúdos que podem fazer muito sentido para você. Então se liga nesses vídeos que a gente vai te recomendar. Que papai do céu abençoe demais os seus investimentos. Estamos junto. É só o começo. E até o nosso próximo vídeo.